A gente vai falar do que hoje o onomatopeia. Onomatopeia. Quadrinho diferente de cinema não tem som. E o som é uma parte fundamental na narrativa. Às vezes você precisa caracterizar um barulho de pneu cantando, um soco na cara, que nem naquela série do Batman. Engraçado isso, que na série do Batman, apesar de ter som, eles colocaram onomatopeia para caracterizar melhor a linguagem de quadrinho. Então, o som é uma parte fundamental dos quadrinhos e a gente só consegue caracterizar isso com a onomatopeia. Aqui, por exemplo, é um quadrinho que eu fiz com o Alexandre Cavallo, chama Três Crânios. Dizem as lendas que está virando série isso daqui. Vamos ver se vira mesmo. Importante fazer sucesso e a gente ganhar muita grana, né? Ficar rico. Sonho meu. Aqui, por exemplo, começa a cena com o crime da Rua Apa. Castelinho da Rua Apa que foi reformado inteirinho, né? Parece que o prefeito ele arrumou, não sei se foi o prefeito, o governador que arrumou o Castelinho da Rua Apa. E lá teve um assassinato notável, assim, né? Foram dois irmãos, um matou o outro e a mãe entrou no meio e aí a mãe acabou alvejada e parece que o irmão que, que matou a mãe e o outro irmão dele acabou se suicidando. Só que dizem, né? As pessoas falam que os corpos estavam dispostos de maneira estranha e ouviram 3 tiros. Eu tinha que retratar isso aqui, a melhor forma é a onomatopeia. Onomatopeia é aquilo que faz você ouvir, entendeu? Você ouve o barulho graficamente representado. Creche, né? Barulhos. Os barulhos. E às vezes a onomatopeia faz parte disso, né? Chiado, o guincho do monstro aqui, entendeu? É fundamental essa parte, por exemplo, que ele vai apunhalando o monstro, vai, para salvar a amiga dele. Tem ele apunhalando, só que você sente mais com com a onomatopeia. A onomatopeia é a parte fundamental dos quadrinhos e desde o começo isso está intrínseco. Você pega o Cavaleiro das Trevas, basicamente o onomatopeia acaba virando um quadrinho. Um quadrinho inteiro só de onomatopeia. Frank Miller faz isso maravilhosamente bem. Então, aí é interessante a gente saber um pouco de tipologia. A tipologia também tem a ver com tanto com a onomatopeia como com a criação de personagens. É engraçado isso, né? Eu não comentei, eu não, eu não tinha comentado nos primeiros vídeos, mas por exemplo, se você pega uma letra estilo A Times, eu vou fazer aqui de memória, eu não estou olhando em lugar nenhum, certo? Mas a letra
Letra Times, vamos pegar um R, por exemplo. Que a Times é cheia de serifa. É uma linha clássica para você ler. E você pega de repente essa mesma letra e você tem ela em Arial Bold, por exemplo. Agora eu não sei se o Rzinho da Arial é assim, mas eu tô falando só. Tô sem nenhuma referência aqui, só falando para passar a ideia. Basicamente a mesma letra, certo? Só que ela aqui num tipo e aqui ela em outro. Aqui bold, sem serifa. Isso tem a ver muito para você criar personagens. Você vai fazer um personagem mais gordinho, certo? A caracterização dele. E isso também entra no que a gente está falando, que é o tema desse vídeo, que é a onomatopeia, entendeu? Dependendo do som, a grossura da letra, você pode passar a sensação que você quiser, usando tipologia para fazer onomatopeia. Esse RRR pode ser o quê? Pode ser o pneu do carro no asfalto, cantando para o carro sair. De repente é uma corrida que o personagem está disputando e você começa com um monte de RRRzinho. Isso automaticamente passa para a mente do leitor. Então é importante também usar a tipologia que você vai usar, entendeu? Isso influi em várias coisas. Você pode usar uma tipologia menor, fazer um zumbido de um inseto de repente voando, entendeu? Você pode usar uma tipologiazinha mais fina. ZZZ é dormindo, né? Inseto voando é bzzz. B, esquece de colocar o B na frente do Z, senão não vai parecer que o besouro tá voando, vai parecer que o besouro tá dormindo. Então, tipologia é uma parte fundamental, fora os títulos. O Eisner fazia títulos com tipologias maravilhosas incorporadas dentro da ilustração. Isso é sensacional. A tipologia está presente muito nas histórias em quadrinhos. É importante a gente saber usar. É outra coisa para estudar, né? Fora anatomia, perspectiva, tem tipologia. E outra coisa também sensacional que você vai ter que estudar pra caramba é cor. Porque a cor ela define o estado de espírito que você tá. E existem as cores, por exemplo, nessa ilustração aqui dos três crânios, só para exemplificar, o fundo aqui é azul e o rosto deles é alaranjada, porque são cores contrárias. Então, basicamente, se você tem um fundo azul, seu olho salta nas partes alaranjadas e ele passeia pela ilustração. Então é importante você saber cor, se você quer colorizar, se você é uma profissão também, né? Colorista de histórias em quadrinhos. Acho que o PC Siqueira, se eu não me engano, ele começou como colorista de histórias em quadrinhos, né? Então é importante você saber essas coisas para sua história ser mais fluida, né? Essa HQ que eu fiz aqui, Os Três Crânios, ela é uma HQ, aliás, eu fiz uma brincadeira, ela toda em preto e branco, desenhei ela num caderninho aqui, ó. Esse aqui é o personagem, o Barba, e essa cena que eu mostrei do castelinho, essa aqui é o original. Eu fiz essa HQ inteira nesse caderno aqui, um caderno escolar. Usei um nanquim de quinta categoria, usei pincel, mas essa cena aqui acabou não sendo usada. Eu troquei essa cena aqui por essa cena aqui, ó. Mas aí eu montei no Photoshop, né? Ficou muito mais bonitinho até. Mas você vê que quadrinho não tem essa, eu preciso de um papel especial, preciso de
de um equipamento caro. Não, você pode fazer aqui, cara. Pode fazer, ó, um caderno escolar. No fim eu escaneei tudo e acabou virando essa HQ aqui. Você vê que aqui já tá diagramadinho, tá com o balão. E aqui a minha única preocupação foi fazer mesmo a HQ inteira, fazer fluir, fazer os personagens conversando, entendeu? Fazer uns visuais legais. Desenho. Esse daqui é um espírito que ela incorpora lá, né, na história. Bom, o roteiro você pode descer o pau à vontade porque o roteiro não é meu. Esse aqui, o roteiro é do Alexandre Cavallo. E aí você pode falar mal que aí eu vou dar risada junto com você. Mas tem uma cena aqui que eu gosto. Essa aqui, ó. A hora que o demônio aparece aqui. Meu caramba, cadê? Será que alguém arrancou isso aqui já? Não. Aqui, tá aqui, ó. Essa cena aqui é sensacional. Tá bonitinho. E aí você vê a diferença dele preto e branco e ele colorido. E, aliás, a história inteira, tá vendo? Como a cor influi. Como o demônio tá saindo. É uma cena noturna. Ele tá saindo da água. Acho que ele cai na água. O foco acaba ficando totalmente na boca dele. É uma coisa que você não tem aqui no desenho preto e branco. Então, a cor é fundamental para a narrativa também. A cor que é ela que você faz a direção de arte. Você acaba direcionando o olho do leitor para onde você quer. No caso aqui, dá para ver isso claramente. Cor e onomatopeia, duas coisas fundamentais para você ter uma narrativa de quadrinho perfeita.